Entre promessas de luxo e memórias de um amor esquecido, uma mulher descobre que o verdadeiro destino não se compra. Ele reaparece num olhar que jamais se apaga. A chuva caía sobre o terraço de vidro quando Isabela olhou para a cidade e pensou que talvez tivesse vencido. Tudo era silencioso e belo, o tipo de beleza que vem com o cansaço. Ao seu lado, Valentina segurava uma taça de vinho tinto, observando-a com aquele ar de quem acredita possuir o que toca. A promessa pairava entre elas como um brinde invisível. O mundo, enfim, seria dela. Valentina falava de viagens, de casas com vista para o mar de Cancún, de vestidos sob medida e jantares discretos na cidade do México. Isabela sorria, meio distante, como quem assiste à própria vida de fora. A cada palavra, o som da chuva parecia mais alto, mais insistente, como se quisesse lembrá-la de algo que ela havia esquecido há muito tempo. O símbolo da história surgiu ali, a chuva. Ela deslizava pelo vidro e desenhava caminhos incertos, como memórias voltando. Isabela ergueu o olhar e viu seu reflexo borrado, multiplicado pelas gotas. Havia uma saudade que não se nomeava, uma fresta de lembrança, um rosto que o tempo tentava apagar. Valentina percebeu o afastamento. Tocou o braço de Isabela com ternura treinada, perguntando se estava tudo bem. Isabela mentiu. Disse que sim, que apenas pensava no projeto novo. Mas dentro dela algo se movia, como o primeiro trovão depois de meses de estiagem. Quando a chuva cessou, o céu se abriu num tom lilás. Valentina sorriu, satisfeita, e a beijou com a precisão de quem fecha um negócio. Isabela correspondeu por hábito, não por desejo. Naquela noite, o mundo que lhe fora prometido parecia imenso demais, e ainda assim, vazio. Ela tentou dormir, mas o som da chuva reapareceu em sua mente, mesmo sem estar mais lá. O barulho lembrava passos sobre poças, risadas antigas, um guarda-chuva azul sendo compartilhado numa tarde distante. Era a memória de Camila, viva como um perfume que resiste no ar. No dia seguinte, Isabela acordou ao lado de Valentina, mas o coração estava em outro lugar. Na mesa de mármore, um buquê de orquídeas brancas a esperava, com um bilhete. O mundo é seu, amor. E eu sou o seu mundo. Isabela sorriu, mas o gesto não chegou aos olhos. Ao chegar ao escritório, viu um e-mail inesperado. Convite para uma exposição de arte contemporânea. Curadoria de Camila Herrera. O nome foi um soco doce. O corpo reagiu antes da razão. O coração acelerou. O estômago se apertou. A memória se abriu. Durante o almoço com Valentina, o assunto veio à tona por acaso. Valentina, distraída, perguntou se Isabela conhecia a artista. Isabela fingiu pensar. Deu de ombros. Mentiu com cuidado. Mas dentro dela, o nome ecoava como chuva batendo em vidro. Camila. Nos dias seguintes, Isabela começou a sonhar com o passado. Cores, pincéis, risadas, o cheiro de tinta e maresia. Era como se a chuva houvesse limpado o véu sobre lembranças antigas. A promessa de Valentina começou a perder o brilho, porque nenhum luxo podia competir com o que um olhar sincero desperta. Quando chegou o dia da exposição, Isabela foi sozinha. Entrou na galeria em silêncio, o som de seus saltos ecoando no piso frio, e ali, no centro da sala, encontrou um quadro que a fez parar. O retrato de uma mulher olhando a chuva, o mesmo olhar que ela carregava toda a vida. E então, atrás do quadro, Camila apareceu. O tempo não a havia apagado, apenas tornado sua presença mais serena, mais firme. Isabela sentiu o mundo parar por um instante, como se todo o barulho ao redor tivesse se dissolvido. Isabela? Camila disse, surpresa, mas com um sorriso que reconhecia cada parte dela. A chuva começou lá fora de novo, como se a cidade conspirasse. Valentina ligou várias vezes naquela noite, e Isabela não atendeu. Ficou ali, na galeria vazia, ouvindo o som das gotas e o eco de tudo que não havia sido dito. Camila falava com calma, oferecendo café, como se nenhum tempo tivesse passado. Isabela quis dizer que estava bem, que tinha seguido em frente, que era outra mulher. Mas ao olhar para Camila, percebeu que mentir seria impossível. Tudo o que havia se tornado ainda era feito do que sentira por ela. No reflexo da vidraça, as duas se viam lado a lado, como antes. E pela primeira vez em anos, Isabela não sentiu culpa por imaginar outra vida.
A chuva do começo voltava transformada. Não mais ameaça, mas promessa. Enquanto saíam juntas da galeria, Camila ergueu o guarda-chuva azul. Isabela hesitou, depois aceitou. Sob aquele abrigo antigo, tudo parecia possível outra vez. O olhar de Camila, silencioso e firme, perguntou o que nenhuma palavra ousou. E Isabela, com o coração desarmado, apenas respirou fundo, como quem sabe que a resposta já existe, mesmo antes da pergunta. Naquela noite, a cidade dormia sob a chuva. E Isabela entendeu. Às vezes, o mundo prometido não cabe no que o coração realmente quer. Mas ainda restava a pergunta que Valentina faria, com a voz embargada, na manhã seguinte. O que você fez? O passado voltou como um filme silencioso, projetado nas paredes da memória. Isabela se lembrava da primeira vez que viu Camila, a jovem pintora de cabelos presos, olhos cor-de-mel e sotaque doce. Era um festival de arte em Salvador, e ela, recém-formada, estava ali para projetar o estande de um cliente. O destino, naquele dia, usava tinta e sorriso. Camila falava sobre cores como quem fala de sentimentos. Dizia que cada pincelada era um risco, uma entrega, um sim. Isabela riu, achando poético demais, mas aquela sensibilidade a encantou. No fim da tarde, a chuva começou, e Camila ofereceu abrigo sob o guarda-chuva azul. Ali, o primeiro toque. O primeiro silêncio que dizia mais do que qualquer palavra. Nos meses seguintes, o que era acaso virou rotina. Isabela passava no ateliê de Camila sempre que podia, e ali o mundo parecia simples. As duas se completavam como arquitetura e pintura, uma medindo formas, a outra borrando fronteiras. Eram diferentes, mas algo nelas falava a mesma língua. Mas o amor, às vezes, é vencido pelo medo. Isabela recebeu uma proposta de trabalho em São Paulo, um contrato que poderia mudar sua vida. Camila, com o coração dividido, disse que esperaria, mas no fundo sabia. Distância demais apaga até o som do riso. O primeiro inverno distante foi cruel. Isabela mergulhou nos projetos, tentando preencher o vazio com pranchetas e prazos. Camila pintava como quem sangra, cada tela mais intensa que a anterior. Até que uma noite, sem aviso, Isabela parou de responder. Um silêncio que virou abismo. A última mensagem de Camila foi curta. Não entendo, mas ainda espero que esteja bem. Nenhuma resposta veio. A chuva caiu naquele dia também, como se o céu tivesse entendido antes delas que era o fim. Isabela tentou seguir. Construiu prédios, ganhou prêmios, vestiu a armadura da mulher que venceu. Mas nas madrugadas, quando a cidade dormia, lembrava do som da voz de Camila chamando seu nome. E percebia que havia deixado para trás não só um amor, mas a parte de si que sabia sentir. Anos depois, foi numa dessas noites solitárias que conheceu Valentina. Linda, precisa, segura de si. A mulher que não pedia, apenas afirmava. Isabela se deixou levar, acreditando que estabilidade poderia curar o que a paixão feriu. Valentina a ensinou a dominar o caos, a controlar o desejo, a apagar o passado. Mas a cada vez que Isabela via a chuva, o coração se traía. Era como um eco constante, lembrando que amor verdadeiro não se dissolve, apenas espera a coragem voltar. Camila, por sua vez, mudou-se para o litoral mexicano. Montou uma galeria pequena, colorida, de portas abertas e alma livre. Vivia de forma simples, cercada de luz, mas havia um quadro que nunca quis vender. O retrato de uma mulher olhando a chuva. A mulher era Isabela. Quando soube que a exposição seria no Brasil, Camila hesitou. Não queria reencontrar fantasmas. Mas algo em seu peito dizia que certas histórias precisam de um desfecho, mesmo que doído. Aceitou o convite, com o coração preparado para o que viesse. Isabela não sabia, mas cada pintura daquela mostra era uma tentativa de cura. As telas falavam de amor e perda, de oceanos e pontes, de tudo o que fica quando a despedida é sem adeus. E ao revê-las ela entendeu. Camila havia transformado a dor em arte. Naquela noite da exposição, quando se olharam pela primeira vez depois de tantos anos, o tempo pareceu hesitar. Nenhuma pediu desculpas. Nenhuma cobrou nada. Só havia o olhar. E dentro dele, a lembrança do que ainda vivia.
De volta ao presente, Isabela se via dividida. Valentina representava tudo o que ela conquistara: segurança, prestígio, poder. Camila, tudo o que ela havia perdido: leveza, riso, verdade. Era um espelho de dois mundos: o que ela mostrava e o que escondia. Valentina começou a perceber o distanciamento. Os toques ficaram mais frios, as respostas mais curtas. "Você está estranha", ela dizia, com a voz baixa, quase doce. Mas o tom escondia a ameaça. Isabela respondia que era só o trabalho. Sabia que mentia. Camila também sentia o perigo daquele reencontro. Ela temia ser novamente a lembrança que não cabe no presente. Mas ainda assim, esperava. Não com esperança tola, mas com serenidade. Como quem sabe que o amor, se é real, sempre encontra brecha. Uma noite, Isabela foi até o ateliê de Camila. A chuva caía forte, como no início de tudo. Entrou sem bater, molhada, nervosa, confusa. Camila a olhou, surpresa e calma, e apenas disse: "Você veio." Isabela chorou pela primeira vez em anos. O passado inteiro cabia naquele abraço. Nenhuma palavra bastava. Só o som da chuva, o mesmo símbolo, agora purificador. Era como se tudo o que doeu se dissolvesse ali, entre pincéis e lágrimas. Mas o coração de Isabela ainda era uma encruzilhada. Amava o que teve com Camila, mas temia o que perderia com Valentina. E sabia que, ao escolher, destruiria um dos mundos que habitava. A ferida antiga se abriu por completo. E enquanto observava as gotas escorrendo pela janela do ateliê, Isabela entendeu. Amar de novo significava sangrar outra vez. A chuva cessou de repente, deixando o cheiro da terra no ar. Camila segurou sua mão e disse apenas: "Não precisa decidir agora." Mas a decisão já crescia dentro dela, silenciosa como o amanhecer. Na manhã seguinte, Valentina esperava na varanda com a taça de café e os olhos cansados. "O que você fez, Isabela?" perguntou sem raiva, apenas medo. E Isabela, em silêncio, percebeu que a pergunta não era sobre traição. Era sobre verdade. Naquela manhã, a chuva havia parado, mas o ar ainda cheirava a despedida. Isabela sentou-se diante de Valentina, tentando organizar palavras que não existiam. Valentina, serena e ferida, segurava a xícara com as duas mãos, o gesto de quem tenta se manter firme. "Você se apaixonou por ela de novo?" perguntou, sem erguer o olhar. Isabela respirou fundo. A resposta não veio em forma de negação ou desculpa, apenas silêncio. E foi nesse silêncio que Valentina entendeu tudo. Deixou a xícara sobre a mesa e saiu, lenta, como quem sabe que lutar seria inútil contra algo tão antigo quanto o destino. Horas depois, Isabela dirigia sem rumo. A cidade parecia estranha, como se cada rua atestasse. Parou o carro perto do mar, o mesmo lugar onde anos atrás havia desenhado os primeiros sonhos com Camila. O vento soprava sal e lembrança. Ela pegou o celular, abriu uma mensagem nova, mas não conseguiu digitar. O dilema a rasgava: voltar ao conforto que conhecia ou se lançar ao amor que a feria e curava ao mesmo tempo. O reflexo do mar a respondeu com calma: "A vida nunca volta ao mesmo lugar, mas o coração, sim." Enquanto isso, Camila pintava. Cada pincelada era uma tentativa de compreender o reencontro. Sabia que Isabela viria, mais cedo ou mais tarde. Não porque o destino exige, mas porque o amor verdadeiro não suporta o não dito. À noite, quando ouviu os passos na porta, Camila apenas sorriu. Isabela entrou, hesitante, como quem atravessa uma fronteira. "Eu machuquei muita gente", ela disse. "E a mim mesma." Camila não respondeu. Só limpou as mãos manchadas de tinta e se aproximou. "Você veio para ficar?" perguntou, quase sussurrando. Isabela não soube responder. Queria dizer sim, mas o medo ainda falava mais alto. Então chorou. Chorou com o corpo todo, como quem devolve ao mundo tudo o que guardou. Camila a abraçou, e o tempo parou. A chuva, que voltava a cair lá fora, marcava o ritmo da respiração das duas. Era o mesmo som de anos atrás, mas agora não doía. Era libertação. "Eu nunca te esqueci", Isabela confessou, a voz trêmula. "Nem eu", disse Camila. "Mas eu aprendi a viver mesmo assim." As palavras pairaram no ar como uma ponte frágil.
E foi sobre essa ponte que Isabela começou a atravessar. Os dias seguintes foram de silêncio e descoberta. Isabela dormia no ateliê, acordava com o cheiro de café e tinta. A simplicidade daquele cotidiano contrastava com o luxo que deixara para trás. Pela primeira vez, sentia-se viva, sem precisar provar nada a ninguém. Mas o passado não se apaga com uma chuva só. Valentina tentou falar com ela. Mensagens, ligações, até uma visita inesperada ao ateliê. Quando a viu com Camila, seu olhar desabou. "Você me trocou por uma lembrança?" disse. Isabela baixou os olhos, sem defesa. Camila, com doçura, se afastou. Sabia que aquela despedida precisava acontecer. Valentina, mesmo ferida, entendeu algo maior, que o amor verdadeiro não se implora. "Espero que, pelo menos agora, você seja sincera com alguém", disse antes de ir embora. Depois que a porta se fechou, Isabela ficou imóvel por longos minutos. Camila se aproximou e apenas encostou a testa na dela. "Você não precisa se punir para ser feliz." Era simples, mas foi tudo o que ela precisava ouvir. Nos dias que vieram, Isabela começou a redesenhar sua vida. Abriu mão de contratos, de aparências, de tudo que pesava. Voltou a desenhar não prédios, mas casas pequenas, abertas, com janelas voltadas para o mar. A arquitetura dela agora respirava. Camila, ao vê-la assim, entendeu que o amor não era retorno, era continuidade. Não queria que Isabela ficasse por culpa ou arrependimento, mas por desejo de construir de novo. E esse desejo nasceu aos poucos, entre risos e silêncios. Certa tarde, ao ver o mar refletido na vidraça, Isabela falou: "Eu sempre quis o mundo, mas o mundo sem você nunca teve chão." Camila sorriu, e dessa vez chorou também. A ferida antiga cicatrizava. Na semana seguinte, inauguraram juntas uma nova mostra: Arquiteturas do Vento. O tema era a reconstrução das cidades e dos afetos. Entre quadros e maquetes, o público via o reflexo das duas, unidas não por posse, mas por criação. No encerramento da exposição, começou a chover outra vez. Isabela e Camila saíram para o pátio e deixaram-se molhar. O guarda-chuva azul ficou esquecido num canto. Não precisavam mais dele. A chuva agora não separava, unia. Quando Isabela olhou para o céu, entendeu. Toda escolha é uma perda, mas também um nascimento. Ela havia escolhido o amor, com todas as imperfeições e riscos. E pela primeira vez, o mundo que lhe prometeram estava dentro dela. Camila, sorrindo, segurou sua mão e disse: "Agora sim, você chegou." E Isabela, com o coração leve, respondeu: "Demorei uma vida inteira para voltar para casa." A chuva cessou devagar, deixando o chão brilhando sob a luz dos postes. E ali, entre o cheiro de terra molhada e o som distante do mar, o amor deixou de ser lembrança. Tornou-se presente. Mas toda cura exige um preço: o de olhar para trás e se despedir com verdade, de tudo o que já não cabe. Os meses seguintes foram lentos, quase silenciosos, como se o tempo respeitasse a delicadeza de quem recomeça. Isabela e Camila aprenderam a caminhar juntas sem pressa, reaprendendo o toque, o olhar e o espaço de respirar. O amor, agora, não pedia certezas, bastava presença. O ateliê se transformou em lar. Entre plantas, telas e croquis, o cotidiano se enchia de gestos simples. O café passado na hora, o riso depois de um erro de tinta, o cheiro de maresia entrando pelas janelas abertas. Era ali, na desordem bonita da vida, que Isabela descobria o que sempre buscou: paz. De vez em quando, o passado ainda se insinuava. Um e-mail de Valentina, uma notícia sobre um projeto antigo, um convite para voltar ao ritmo de antes. Mas Isabela agora sabia dizer não sem culpa. Entendera que sucesso sem alma não sustenta ninguém. Camila, por sua vez, observava a transformação com ternura. Sabia que a mulher que voltara não era a mesma que partira. Havia nela algo novo, uma coragem calma, um brilho de quem aprendeu a escolher o próprio caminho. As duas começaram a criar juntas. Uma projetava espaços, a outra os preenchia de cor. Era como se a vida, generosa,
devolvesse o que o tempo havia roubado, e dessa vez elas não deixariam o medo decidir por elas. Certa tarde, uma tempestade forte caiu sobre o vilarejo. O som das gotas contra o telhado as fez parar tudo. Isabela correu até a janela e, rindo, estendeu a mão para fora. Camila fez o mesmo. A chuva, símbolo antigo de dor, agora era bênção. Parece que ela voltou só para nos ver bem, disse Camila entre risos. Isabela concordou, olhando o céu cinza. A chuva não mais separava. Era o abraço do tempo, o selo de um amor que resistiu. No dia seguinte, elas viajaram até a antiga galeria onde se reencontraram. Levaram o guarda-chuva azul, agora gasto e manchado. Deixaram-no pendurado na entrada, como um marco. Um símbolo transformado, do abrigo da dor à lembrança da cura. Valentina esteve lá também, silenciosa, de longe. Cumprimentou Isabela com um olhar firme e tranquilo. Agora entendo o que você procurava, disse, e fico feliz que tenha encontrado. Não havia mágoa, apenas o fim que liberta. Na volta, Isabela olhou para o mar e pensou em tudo o que perdeu para poder ganhar o essencial. Às vezes, é preciso deixar o mundo ruir para encontrar o que realmente sustenta. O amor, percebeu, é feito de escolhas que doem, mas libertam. As duas voltaram para casa de mãos dadas, molhadas pela neblina suave. O silêncio entre elas era sereno, cheio de significado. Nenhuma promessa, nenhuma garantia, só o agora, vivo e inteiro. Camila pintou uma última tela daquela série. Chamou de Depois da Chuva. Nela, duas mulheres caminhavam pela areia sob um céu claro. Nenhum guarda-chuva, nenhuma distância. Só passos firmes e o reflexo do sol nos rostos. Isabela pendurou o quadro na sala, de frente para a janela. Toda vez que a chuva voltava, o quadro parecia brilhar. Era o lembrete. Nada se perde quando é verdadeiro. Apenas muda de forma. Com o tempo, as pessoas começaram a chamar aquele lugar de Casa Azul. Artistas, amigos e viajantes passavam por ali, levavam histórias, deixavam memórias. O amor delas se tornara abrigo para outros. Num fim de tarde, Isabela observou o mar e disse: se eu pudesse voltar, faria tudo igual, até os erros. Camila sorriu e respondeu: foi assim que a gente aprendeu a amar de verdade. A chuva voltou, mansa, cobrindo tudo com seu som de eternidade. Isabela fechou os olhos e agradeceu, por ter se perdido, por ter amado, por ter recomeçado. O mundo prometido se dissolvia em algo maior, a paz de pertencer a si mesma. Camila a abraçou por trás, o queixo apoiado em seu ombro. Você percebe? Perguntou. A chuva agora não dói. Isabela assentiu. Ela só nos lembra quem somos. E ali, sob o mesmo céu que um dia testemunhou o fim, nasceu o recomeço. O amor delas, calmo e verdadeiro, era a prova de que o tempo pode até mudar tudo, mas nunca apaga o que foi real. O guarda-chuva azul ficou esquecido no canto da galeria, desbotado, silencioso. Mas quando o vento passava, ele se abria sozinho, como se lembrasse o motivo pelo qual existia: proteger o amor, mesmo quando o céu desaba. Isabela e Camila aprenderam que o amor não precisa prometer o mundo. Basta caber dentro de dois corações dispostos a recomeçar. A chuva e agora era apenas música. E nelas, o som da cura. A cada novo amanhecer, o mar refletia o céu, e o céu refletia as duas. Tudo estava em paz, porque o amor, quando é verdadeiro, sempre encontra um caminho. Se essa história te tocou, inscreva-se em Entre Elas e caminhe com a gente. Cada história é um lembrete de que o amor sempre encontra um caminho.